Brasil. Quem passa na balinha de frente é o Arthur Chaves. O Arthur está no pé com a Campina Grande. O Arthur Chaves tem Campina Grande, já faz essa linha de frente. Vamos ver para bater com eles. Eu quero para bater com eles lá da lado, curva com eu com ele, Brasil. Eu quero com ele, Brasil. Eu quero com ele, o Arthur Chaves na primeira colocação. Olha o menino. Olha o holandês. Olha o holandês como ele também segurou ali. A segunda colocação da Santa o Negro é Cruz, ele fazendo a segunda colocação, a terceira colocação é outro. Agora também na terceira colocação de Marcelo. A quarta colocação do Jean Costa do Léo Sérgio. O Joel, ele que diminuiu esse dó. Ele quer ter Campina Grande, a terceira colocação é a quarta colocação de Léo Sérgio. Olha a quinta colocação, botou o cara do Léo 101 com o Marcelo menor. É camisaria, como isso foi feito. É bomba ideal. Bateu na bola, primeira colocação. Pra cima dele, irmão. Olha como passa ali o Arthur Chaves também. Arthur Chaves vem segurando ali a primeira colocação. Primeira colocação que ele tem, o piloto lá com problema. Passa ali, ó. Terceira colocação que é o Arthur Breno. Veja aqui o Arthur Chaves. Vem segurando ali a primeira colocação, filho do Maurício. Primeira colocação, como ele vem segurando. Mas foi uma passagem de pista que entra. Logo na sequência. Vamos ver aqui. Ele no chão. Telebate nenhuma. Ele já passa ali com o número 68. Ele já passou ali com o número 68. Ele passou acelerando, fazendo lento. Mostrando puro ação nenhuma do Marcelo Maurício. Acabou que a língua aqui no Marcelo Maurício. Mas já levantou, tá tudo bem com ele. Vamos acompanhando, vem passando agora o Toninho. Olha o Toninho, o seu Toninho passando. Toninho Motorrodas. O Toninho representa a cidade de Campina Grande. Já representou o Marinho Campina Grande. Atenção, preparar para a espera nacional ontem. Atenção, preparar para a espera. A categoria nacional ontem já vem para o parque de espera nacional ontem. Já começa a entrar no ambiente italiano. Atropelo já passa o grupo que está no Natan. Ele já passou o brasileiro. Levou o Peleu. Dá uma olhada como está na liderança. O líder da fora. Olha a passagem do líder que vai puxar. Ele quer ver Campina Grande. Os tempos aqui no campeonato. Como é que ela está? Estou chegando, não está fazendo aí o campeonato, não tem ela na temporada do campeonato. Aí o X2 primeira colocação, Arthur Chaves, Campina Grande. Segunda colocação que é o Gepre Blitz, representaram o holandês. Olha como ele já passa na marcada número 3. Já passou ali fazendo o menino que era de João Pessoa. Vem passando nesse momento ali na segunda colocação. Olha a terceira colocação, como faz o subidão. Terceira colocação, descendo agora. Terceira colocação, o Mata no vento. Ele é de Santa Cruz do Capivari, que é a quarta colocação. Já passando ali. É no som acompanhar aí, Chico Luiz, como ele já passa a cadeira no 5. Acompanhando, andando mais forte. Estamos chamando agora os nossos parceiros e patrocinadores que acreditam nesse projeto. Irmãos Construções. Chácara BBB, do Juninho de Laci. A Ideal Veículos, agradecendo também a Rodar Autoescola, a Rony Corretora de Seguros, Hotel de Cavalcante, a Ser Medicamentos, Pedro Sundas, Pimenta Gás, falando também da Cachaça Matuta, Gentilmente, Farmácia dos Aposentados. Quando eu passo para você, com as voltas emissões do tempo, vamos lá para o parque de espera, categoria para fazer a largada nacional do Open. Atenção, atenção, categoria nacional do Open. A nova, acelerando com o Paraibano de Motoglá.
Eu faço o que eu quero, eu sou. Obrigado de coração para coração aqui no Leite pelo convite. Eu tô na terra do prefeito aqui no Leite. Andando mais forte, motocicleta do Brasil. Olha o passo do Brasil, alguém passou no seu caminho. E olha como beijaram pra cima, encostou ele. O menino encostou pra cima do Arthur. A distância que vira o metro pra cima do Arthur Chaves. Virou ali pra cima do Arthur Chaves. Virou e os dois vêm pra briga. Agora o que será essa? E o último ponto emocionante será essa. Vamos só acompanhar e divertir essa última volta.